vão buscar as mais belas tradições. Quiseram trazer lá tudo para mostrar o nosso intrudo sem arranjarem confusões. Com Lord Ganesha, uma imponência sem igual, veio com Parvati e Shiva e com queimador de xixa abençoar o carnaval. 2003 foi a tua fundação e começou aí a nossa paixão. E é por ti que bate o meu coração, sou tafulino e bato na palma da mão. E este ano à Índia nós fomos ter com estes deuses que são dignos de se ver. E é neste ano que te queremos dizer, coração, sou tafula até morrer. 2003 foi a tua fundação e começou aí a nossa paixão. E é por ti que bate o meu coração, sou tafulino e bato na palma da mão. E este ano à Índia nós vamos ter com estes deuses que são dignos de se ver. E é neste ano que te queremos dizer, de coração, sou tafula até morrer. À Índia foram buscar as mais belas tradições, quiseram trazer lá tudo para mostrar o nosso intrudo sem arranjarem confusões. Com Lord Ganesha, com uma imponência sem igual, veio com Parvati e Shiva e com o queimador de xixa abençoar o carnaval. 2003 foi a tua fundação e começou aí a nossa paixão. E é por ti que bate o meu coração, sou tafulino e bato na palma da mão. E este ano à Índia nós fomos ter com estes deuses que são dignos de se ver. E é neste ano que te queremos dizer, de coração, sou tafula até morrer. 2003 foi a tua fundação e começou aí a nossa paixão. E é por ti que bate o meu coração, sou tafulino e bato na palma da mão. E este ano à Índia nós fomos ter com estes deuses que são dignos de se ver. E é neste ano que te queremos dizer, de coração, sou tafula até morrer. Subscreve o canal do blog Carnaval da Nazaré e recebe todas as novidades em primeira mão. O que é que estás à espera? Aqui está tudo para ti, olha aí, vai lá mirar. Arrepia e até faz gosto. Só aqui tu vais saber, já na Val Dizendo a C, tens o blog do Carnaval.